Thank you.
aí galera, aqui é o Ramone. Eu queria deixar uma dica para vocês, é o site Vida PlayStation. Eles têm muita informação e com atualização quase que diária, ela tem análises, detonados, guia de troféus, fórum, área reservada para PS Vita, PSP e PS2, além é claro do PS3 e o tão aguardado PS4. Ela também tem sua própria revista digital mensal, que você recebe por e-mail e é super fácil de assinar. Dá uma olhada lá, tenho certeza que você vai gostar.